Ó, galera, eu vou fazer mais um corte para vocês aí, eu vou mostrar. Vamos lá que eu vou mostrar o formato do rosto da minha modelo. Minha modelo já é bonita, mas eu vou deixar ela mais bonita ainda. E é isso aí. Deixa eu ver aqui. Olha, ela tem um rosto oval. O cabelo é um pouco volumoso, cabelo muito volumoso, acho que ela passou na fila do cabelo duas vezes. Sabia que você passou na fila do cabelo duas vezes? Olha quanto cabelo, olha o volume. Eu vou mostrar para vocês uma técnica de como tirar o volume do cabelo sem tirar muito comprimento. Eu vou tirar três dedinhos aqui no comprimento. Vou dar uma desfiada por dentro do cabelo e por fora. Ele vai dar mais leveza e movimento aí nos fios. Beleza? Fica ligadinho aí. Se você gostar desse vídeo, não esquece de compartilhar. Então vamos lá. Galera, vamos lá. Vou mostrar o formato do rosto da minha modelo. Olha como ela é linda, mas ela vai ficar mais bonita ainda, mais chique. Ó, o formato do rosto dela é um oval. O lado direito, o lado esquerdo. Eu vou girar aí para vocês verem. Ó, é um rosto oval. É um oval longo. O cabelo dela é muito volumoso. Ela tem muito cabelo. Eu acredito que ela passou na fila de cabelo umas duas vezes. Olha quanto cabelo que ela tem. O que que eu vou fazer? Eu vou tirar três dedos no comprimento. Vou desfiar esse cabelo por dentro e por fora para dar mais movimento e leveza. Eu acredito que ela vai gostar bastante. Já conversei com ela. Ela falou que não quer tirar muito no comprimento. Só de dar essa desfiada e tirei esse volume na parte superior e na parte inferior e aqui na frontal, já vai dar harmonia para o formato do rosto dela e ela vai ficar mais bonita e vai ficar mais fácil para ela cuidar no dia a dia. Beleza? Então vamos lá. Se você gostar desse vídeo, não esquece de compartilhar. E você que não é inscrito no canal, inscreva no canal, ativa aqui o sininho para você receber todo o nosso material. Então vamos começar. Eu fiz essa divisão aqui no canto da orelha, do lado direito. Mais uma divisão aqui do lado esquerdo. Vou dividir na horizontal. Vou ficar desse lado aqui, que ficou mais fácil para visualizar. Ó, uma linha na horizontal. Agora eu vou usar uma tesoura fio a laser para fazer a forma. Pode filmar aqui. Tirando dois dedinhos. Lembrando que a forma precisa ser uma tesoura fio a laser, senão eu não vou conseguir um corte com muita precisão. A base, vamos lá, dividir mais uma linha horizontal. Vou seguir a mecha guia. Eu não posso cortar a mecha guia que eu já cortei, que é a minha base. Pode filmar aqui, ó. Uhum. Tô trabalhando uma linha reta na base. Dividi mais uma mecha. Sempre posicionando os dedos aqui na horizontal
eu não posso curvar os meus dedos. Agora vamos para a lateral, lateral esquerda. Eu vou dividir uma mecha aqui na horizontal para eu fazer a base. Base está pronta. Sempre seguindo aqui a mecha aqui, ó. Do outro lado eu vou fazer o mesmo procedimento, dividir a primeira mecha. A minha mecha guia aqui, ó. Segunda mecha. Lembrando que não pode se perder na mecha guia. Olha lá, ó. Estou trabalhando um pouco sem postura, na posição da mão, para eu mostrar para vocês aqui, ó. Fica mais fácil, ó. Trabalhei a base, que é a forma do corte. Trabalhei uma forma linha reta. Agora eu vou dividir todo esse cabelo na vertical e desfiar por fora e por dentro. Eu preciso trabalhar as duas técnicas. Olha, eu vou dividir aqui no canto da orelha, desse lado, que é a mesma divisão que eu comecei o corte. Do lado esquerdo, faço o mesmo procedimento. Agora eu vou dividir todas as mechas na vertical, mais ou menos da espessura de um dedo. Vou trocar minha tesoura, fio a laser. Vou pegar uma tesoura fio navalha, vou fazer uma meia lua de cima para baixo, começando na metade da mecha. Ó, uma meia lua, eu não vou fechar e abrir a tesoura, eu só vou correr essa tesoura jogando para fora, viu? Vamos lá, continuar. Ó, começa de fora para dentro, jogando a tesoura para fora, fazendo uma meia lua. Vamos lá, ó. O segredo é não fechar e abrir a tesoura, ó. Quando eu corro a tesoura na mecha sem fechar e abrir, eu tô fazendo uma meia lua para fora, ó, criando uma meia lua para fora. Ó. A ponta da tesoura precisa vir para fora.
Eu preciso direcionar as mechas em 45 graus, posicionar a tesoura, não posso girar a tesoura precisa vir reta. Aí é só cortar. Sabe o que que vai ser mais difícil para vocês que estão assistindo aí fazer esse corte? Vai ser conseguir uma tesoura dessa aqui, ó. Ó. Aí sim, eu sei que não vai ser fácil você conseguir uma tesoura dessa, ó. Corta como se fosse uma navalha. Não precisa girar a tesoura assim, é porque eu já acostumei, não tem como. Acho que já tá no meu inconsciente, ela gira sozinha, ó. Agora do outro lado, lado esquerdo aqui da lateral, a mecha precisa ser na espessura de um dedo, senão a tesoura não vai conseguir cortar também, né? A tesoura é boa, só que ela não faz o milagre. Olha o segredo. Eu trabalhei o desfiado para fora. Agora eu vou trabalhar um desfiado por dentro para eu tirar mais volume desse cabelo. Ele vai ficar com mais leveza e mais movimento. Vou fazer as mesmas divisões, ó, que eu fiz no começo aí do corte, lado direito, lado esquerdo. Vou dividir as mechas na vertical. Ó. Vou trabalhar esse cabelo agora fazendo uma meia lua por dentro, ó. São várias tesouradas. Fazendo um desfiado para fora, só que dando leveza por dentro do cabelo. Eu não posso começar na raiz. Precisa ser mais ou menos no meio da mecha, ó. Coloca no YouTube pra ele. Ó, todas as mechas precisam ser feitas do meio para as pontas, ó. A tesoura não pode ser fio a laser, precisa ser fio navalha. No meio da mecha,
Precisa desfiar a mecha toda por igual, ó. Não pode tirar muito na parte inferior, na superior não, a parte inferior, superior. Coordenação motora rápida, ó. Já estou finalizando, já estou nas laterais, lateral direita. Não é um cabelo difícil, não é demorado, é rápido. Eu acredito que menos de meia hora, ou se não meia hora, para fazer um cabelo dele. Sente esse cabelo, ó. Se tivesse como vocês pegarem aqui, ó. Olha a leveza. Falta lateral esquerda. Lembrando que a moça que está filmando aqui, ela é cabeleireira, eu não sei se ela já usou essa técnica, se ela não usou, ela já vai usar a partir de hoje, ela sabe que funciona, né, Clésia? Isso aí, né? Perfeita a técnica. Olha. A minha esposa faz muito essa técnica, eu só não gosto que ela pega a minha tesoura. Ela não tem uma igual. Agora vamos fazer a frente. Ó, vou começar a desfiar na direção do queixo aqui, dividir no canto da orelha, na parte da frente da orelha, para fazer a frontal. Faz assim. Para eu fazer esse lado, eu preciso posicionar a tesoura assim, ó. Segurei a mecha, posicionei a tesoura assim e faço a meia lua para fora. Olha só, já consegui uma linha bem inclinada, desfiada aqui na frente. Sempre posicionando a tesoura assim. Isso aí. Do lado esquerdo, vou mostrar para vocês aqui. Eu preciso mudar a posição da tesoura. Eu não posso segurar essa mecha assim e cortar assim. Eu preciso mudar a posição. Se eu cortei daquele lado lá assim, desse lado eu preciso fazer assim. Girar a tesoura e cortar ao contrário. Por que que eu preciso direcionar a tesoura assim? Para essas mechas fechar igual desse lado aqui fechou. Fechou assim, aqui eu preciso fechar assim. Se eu cortar assim, ó, essas mechas vai virar ao contrário. Por isso que tem muitos cabelos que uma franja fica para um lado e a outra franja fica para o outro. Geralmente é assim, ó. Se eu cortei daquele lado, vai fechar assim. Desse outro lado, lado esquerdo, eu preciso fechar assim. Se eu cortar o contrário, ela vai fechar pro lado esquerdo. Entendeu? Isso aí. Vamos lá para eu finalizar. Agora eu vou secar e mostrar para vocês esse cabelo como ficou seco. Ó, direcionei essas mechas para a direita, essas aqui para a esquerda. Então eu consegui fechar esse corte. Fechei esse corte para cá, esse para cá. Eu vou secar e mostrar o resultado aí para vocês. Certo? Ó, já desfiei a franja dela, só que eu vou dar mais uma desfiada com a tesoura desfiadeira.
que essa tesoura aqui, ó, pra ela ficar mais leve. Agora vamos ver se ela gostou. Óculos. Peraí que ela vai pôr o óculos. E aí? Ai, tá muito lindo. Gostou? Gostei. Olha que legal. Olha a diferença. É isso aí. Qualquer coisa é só compartilhar.